Bom, gente, nós vamos saindo aqui que eu vou, mais o irmão Zezinho que tá aqui atrás, o Daniel que tá aqui do meu lado. Eu vou ali dar uma enxerida no serviço deles ali. Vocês ficam perguntando pra mim às vezes porque eu venho aqui e gravo pouco, então eu vou gravar bastante agora. Esse barracão aqui é novo, né, irmão Zezinho? Não tô lembrado dele. Ah, é? A minha primeira gravação que eu fiz quando eu vim na casa do irmão Zezinho foi nessa estrada aqui, ó. Nós fomos lá na frente pra fazer um... Ele foi ver uma máquina lá de refrigeração, me achando que não é? Você foi ver um painel, né? Painel. Tinha até um pessoal ali na frente mexendo com uma máquina cortando, tirando milho, colhendo milho. E agora isso aqui tá bonitinho, porque não era colocado esses broquetes. Agora colocaram o broquete e ficou bom. É até um ponto, mas ajuda bastante. E como sempre, serras e morro aqui na nossa região. Nossa, como se eu fosse daqui. Ó, pessoal, essa árvore aí na frente, ó. Essa árvore bonita aqui, ó. É inimiga das abelhas sem ferrão, viu? Olha lá, ó. A abelhinha sem ferrão entra lá dentro pra pegar uma água que fica lá dentro e morre afogada. Lá em Limeira, irmão, estão erradicando tudo em essas coisas, viu? Estão tirando tudo fora. Rapaz, foi longe esse broquete aqui, né, irmão? Nortinho, né, Zinho? Olha que belezinha, rapaz, que foi. Aqui era tudo terra. Acabamos de chegar numa fazenda aqui onde o irmão Zezinho vai fazer uma limpeza de placas solares. É isso, né, irmão Zezinho? Há um tempo atrás eu gravei aqui. Tinha uma família que morava aqui, trabalhava aqui. E eu gravei com eles aqui. E fiz uma gravação aqui dentro. Não sei se vocês lembram. Quem assistiu vai lembrar. Lá no começo do canal, praticamente. Aí eu vim. Nós fizemos uma gravação. Até aqui dentro tinha um senhor, na época, mexendo com milho. E aqui é um lugar muito gostoso. Como todo lugar na roça é gostoso. Aqui é muito gostoso. Olha só. Deixaram uma vasilha com leite. Deve ser para gato. E só que é muito limpo. Muito higiênico. Eu gosto muito de vir em lugar que é assim. As garças ali, ó. Já tinha bastante garça aqui, ó. Uma passando aqui. Lá pra baixo eu não fui, mas corre um regato e ele vai engrossando. Engrossando não, é encorpando. Engrossando. Engrossando é fazer mingau. Fazer mingau que é engrossando. Ele vai encorpando. Ah, também dá na mesma fazer mingau, vai encorpando. Olha que coisa. É língua portuguesa. E vai descendo lá pra baixo, aí vai lá pra aquelas... Aquela parte lá que vocês estão vendo lá, ó, tudo lá, ó. Ele vai pra lá. Depois pra que lado que ele vai, cidade que vai, por exemplo, já não sei. Tem uma corruíra ali. Uma corruírazinha ali, ó. Olha lá. Eu gosto da corruíra, viu, gente? Ela faz ninho até dentro de sapato esquecido aí, ó. Na madeira. Olha lá. E o meu irmão montou painéis solares aqui. Agora vai dar uma manutenção. Eu vou lá para me dar uma para me aprender, na verdade, como que é feita essa limpeza. Aqui é onde eles deixam tudo lavadinho, limpinho, são muito organizadinhos. Olha que belezinha, tudo arrumadinho, ó. Aqui é onde fica o leite, né? São muito caprichosos. Dá gosto de ver. E nesse lugar aqui é onde eles ordenham as vacas, ó. Como já ordenhou, né? Então eles lavaram tudinho, ó. Dá pra vocês verem, foi tudo lavadinho. E quem fez isso aqui deve ter ido descansar. Ô, visão boa demais da conta, senhor. Dá uma olhada nisso. Isso me faz um bem que só vendo. Daniel, o pai tá lá em cima? Vai tirar a matéria para passar por aí, né?
Bom, agora as vacas já foram soltas, né? Estão por aí nos pastos. Ali onde, no coxo, onde elas se alimentam. Tem uma galinha cantando lá embaixo. Um bezerrinho ali. E aqui é onde elas vêm também para se alimentar, né? Ou seja, elas entram aqui, ó. Lá no fundo tem um gato, dá para ver? Elas entram aqui. Aqui é colocada a comida. O funcionário entra nesse portãozinho aqui. Aí coloca a comida por aqui. Elas se alimentam. Puxa vida. Meu Deus. Coisa boa. Deixa eu mostrar para vocês ali o bezerrinho. Sozinho, gente. Ô, tadinho. Que bonitinho. Ali, ó. Bom dia. Vem aqui um pouquinho, vem. Fazer um carinho em você. Vem. Saudade da mamãe, é? Lá tem outro lá na frente, ó. Na porteira ali. Ela tá escura, mas dá pra ver que tem uma ali. Vem cá, vem. Ele é novinho, gente. Dá pra ver que é novinho, ó. Parece que tá fraquinho. Será que tá bem? Ele tá sentindo o cheiro da mãe. E aqui do lado, olha a beleza desses pés de bananas. E lá para baixo, onde ficam as vacas pastando. Vocês que gostam de roça, dá para imaginar o cheiro que eu tô sentindo aqui, né? Eu gosto tanto. Eu gosto muito. Lá em cima foram colhidos milhos. Dá para vocês verem. E tem vacas pastando, bois pastando lá no meio da roça onde foram colhidos os milhos. Muito bom, né, gente? Muito bom mesmo. Pois é, e eis-me aqui gravando. Aqui em cima, onde estão colocadas as placas solares. Foi feito um trabalho muito bem feito pelo meu querido irmão Zezinho. Lá está o filho dele que vai ajudar o pai. E eu não sabia, depois que eu aprendi, que tem necessidade de lavá-las de tempos em tempos. A gente não tem a intimidade com isso, então eu não sabia. Foi conversando com ele que eu aprendi. Tem que lavar de tempos em tempos, caso contrário, na minha humilde maneira de pensar, acaba interferindo na captação da luz solar, né? Então é onde precisa lavar, como ele está fazendo agora. Eu vou dar uma subidinha ali e vou ver, vou aprender. É sim, é verdade. Pois é, gente, a gente vai vivendo, aprendendo, morrendo, sem saber nada. Desde que eu aprendi isso na minha família, eu vejo que realmente há a necessidade da gente continuar aprendendo dia após dia. Ele instalou essas placas solares aqui, onde eles estão lavando agora, e essas que eu mostrei ali, ó. Essas aqui. E como agora está um tempo de seca, ou um tempo seco, como queira, então a poeira vai abaixando, né? E vai fechando. Então, os lugares de captação solar. Interessante, né? Muito bom mesmo. E olha só, gente. Aos pouquinhos a gente vai vendo que conforme eles vão lavando, a placa vai ficando totalmente diferente do que estava antes, porque a gente consegue ver a poeira aí em cima.
ali, né? E conforme eles estão lavando lá atrás, ó, vai ficando bem arrumadinho para o sol poder emitir, como sempre, os raios e elas captarem livre de sujeira. Uma coisa lógica, né? Muito bom mesmo. Estou aprendendo. Quanto mais eu aprendo, mais eu vou guardando na cachola tudo aquilo que eu vou vendo. Vai me servindo muito isso daí. Gente, quando eu venho aqui, essa é a segunda vez, né? Segunda ou terceira vez. Ali embaixo, aquele rumo ali, ó, tem uma cachoeirinha, coisa mais linda. Eu não sei se foi coincidência ou não, mas ali é onde passa o carro, bem próximo dela. A água vem lá de cima. Olha aquela região lá. Aí desce ali e continua descendo para onde eu mostrei aquela hora. E aqui é a casa dos donos, logicamente. E ali em cima é aquele sistema antigo de aquecimento solar. Eles usavam aquelas mangueiras ali, a água chega ali e ferve, mas ferve mesmo, viu? É lógico que isso aqui é modernidade, né? Mas lá também é funcional. O Moisésinho tá falando que a cada 6 meses, aqui nessa região, eles lavam as placas. Mas pode ser que também, dependendo da seca, você tem que lavar com mais frequência, não é isso? Ali atrás, ó, em cima dos paus ali, dos mourões, tem uma, duas, três, quatro curicacas. Uma acabou de voar. Descer, vai descer lá atrás, olha lá. Lá atrás está a curicaca. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove curicacas. Elas se alimentam de uma forma interessante. Elas enfiam o bico dentro da grama, chacoalha a cabeça e retira de lá, não sei se é minhoca, alguma coisa é. E quanto mais for charco, para elas é melhor. Bom, aqui já está lavado, a diferença é gritante, viu? Porque olha só, aqui ainda não está lavado, aqui o ângulo que eu tô, como jogou um pouquinho de água, mas lá vocês conseguem enxergar a diferença. Pronto, olha, vocês conseguem enxergar a diferença. Aqui jogou um pouco de água já. E isso ele está dizendo que, logicamente, diminui muito a captação solar. Ele é limpinho assim, ó. Como nova, né? E aqui tá um vento gostoso, tá uma manhã ensolarada, vento bem gostoso mesmo. E as curicacas sumiram, foi lá para baixo, naquele rumo ali, ó. Elas desceram para lá, ó. Tem a curicaca preta, foram essas que eu gravei, e tem a curicaca branca. Que curicaca amarela, rapaz. Daqui a pouco você vai fazer o arco-íris aqui. Mas pode até ser que tenha mesmo, não vou duvidar não. Essa terra cheia de segredo. Hã? Ah, ele falou que... É caca amarela que ele falou. É caca amarela. Caca amarela tem mesmo. E vou falar, tem caca marrom também. Mas depende do que come. É só o Zezinho mesmo para ter essas ideias, viu?
Parece um camaradinha para tirar sarro nos outros. Olha o pé de eucalipto ali, ó. Linheiro que só ele, ó. Bom para chamar raio em tempo de chuva. E bem num galho lá, pessoal, tem um pássaro bem sossegadinho. Bem ali, ó. Vamos ver se dá para chegar perto. O zoom é muito pouco, zoom. Mas olha o pássaro lá, ó. E aí, agora pegou meu dedo. Vê se eu consigo puxar mais para cá e mostrar. Aqui, ó. É. Mas dá para ver, né? Algo assim mais escuro. É um pássaro. Não sei que pássaro que é, mas é um pássaro. Tá lá bem de boa. Enquanto eles estão lavando lá, eu vou gravar aqui para vocês aqui embaixo. Tem mais um bezerrinho aqui, vai beber água. Olha que belezinha. Ah, não é só esse aqui não. Ali tem mais, ó. Mais três ali. Aproveitando a sombra. E esse aqui vai beber água. Eu queria uma biquinha dessa na minha casa. Não precisava ser 24 horas por dia, não. Poderia ser apenas 12 horas, tá bom. Olha só, tem peixes aqui dentro, gente. Tem peixes aqui dentro, não tinha visto não. Agora que eu vi, ó. Vi, ó. Bom, se tem peixes pequenos como esses, então, com certeza, deve ter peixe grande aí para baixo. Aí, se tivesse, ficou lá embaixo, escondido. Eu vim aqui por baixo, porque nós temos a beleza ali de Siriema. Tem um casalzinho andando aqui, ó. Duas siriemas ali, ó. Eu vou até encostar aqui para não espantar, né? Elas são muito arredias. Normalmente elas andam sempre em duas. Estavam aqui em cima, mas eu acabei atrapalhando o passeio delas para cá. Estão descendo ali, ó. Se pegar uma cobra, já tem uma refeição garantida. E tem um cavalo bonito aqui, ó. Cavalo lindo, ó. É cavalo mesmo? É, é um cavalo. Tá se coçando ali, ó. Olha que bonito. Vem cá, vem. Ó. Ei. Vem aqui, vem. Vem. Vem cá. Ei, ei rapaz, vem aqui. Quer não? Vem cá, vem. Vem, vem cá. Vem aqui um pouquinho. Vem. Vem cá um pouquinho, vem. Vem. Vem cá. Não quer? Hum? E agora as duas siriemas estão juntinhas ali embaixo.
Lá embaixo tem bastante vacas. Essa planta aqui, eu conheço ela como caruru bravo. Por que bravo? Tem espinhos. Já o caruru comestível não tem espinhos. Então nós dávamos desse caruru para porcos, porque ele alimenta bem os porcos. E já aqui embaixo, olha que interessante. Nós temos duas plantas que servem para tratar dois tipos de coisa. Aquela ali, na frente, a gente chama de erva de Santa Maria. Eu já disse em alguns vídeos atrás que você pega o broto dela. Ou, se quiser, pode pegar um pouco mais para baixo do broto. Bater com leite, coar e dá para a criança tomar. Serve para tirar lombrigas. E essa mais próxima aqui faz chá para dor de barriga de bebê, de criancinha nova. Então aqui na natureza nós temos sempre o socorro. Quando a gente precisa de alguma coisa na roça, a gente corre e já busca ali a ajuda que Deus nos colocou através da natureza. Pessoal, essa, olhando assim, tem um objetozinho branco aqui, né? Ó. São ovos de uma qualidade de aranha. Com certeza ela está escondida ali em cima, né? E é uma aranha benéfica, viu? Tanto que lá em casa, quando aparece, eu não deixo matar. Porque ela mata pequenos insetos para se alimentar. E o cavalo está encostando aqui, ó. Chamei ele para fazer um carinho, ele não quis vir, agora está encostando. Vem devagarzinho. Vai comer alguma coisa ali, deixa eu ver. Vai comer capim, será? Não, não vai comer capim, não. Thank you.
aqui é onde eles colocam o sal para as vacas lamber, né? Com os nutrientes que são necessários. Por isso que tem um leite muito bom produzido por elas. E não é só sal não, tem milho triturado e com certeza deve ter outras coisas junto, outros produtos, outros ingredientes junto. Pois bem, esse aqui é o caruru bravo que eu falei. O talo dele é meio avermelhado e as flores também. Então eles têm espinhos aqui, ó, se vocês olharem bem. Tem espinhos aqui, ó. Aí os porcos se alimentam de boa. Mas o ser humano desse aqui não. Nunca vi, né? Na verdade, nunca vi, só vi do outro. Tem várias galinhas, aqui tem um galo muito bonito, fugindo de mim porque eu estou gravando aqui, ele não está gostando. Tem um cacho de banana ali em cima, queria achar a banana madura. Ah, a mamãe do bezerrinho tá ali, ó. Chamou ele, ele veio. E é bom tomar cuidado, que ela pode me estranhar. Porque o bezerrinho tá ali, e se eu ficar com gracinha, ela parte pra cima de mim, ó. Opa, dei uma desfocada aqui, eu tava olhando pra ela, deixa o celular subir. Eu não vou aí não, te incomodar não. Se é que é porque eu tô aqui, viu? Vou nada. Já tomei carreira de vaca já, não quero não. Só que eu não sei qual daqueles ali que é dela. Cheirou os três. Eu acho que aquele ali que eu tinha mostrado aquela hora. Tadinho, não tá nem conseguindo mugir direito. Lá vem ela, eu acho. E aqui estou eu dentro do bananal, gente. Um cacho de banana caído. As galinhas estão tudo fugindo para lá, ó. Cheio de pássaros aqui em cima voando. Normalmente são rolinhas que ficam aqui dentro. E muitas vezes eu já tenho visto também aqui canarinho, sabe? Eles vêm pra cá também. Gostoso aqui dentro, viu? Muito gostoso. Ventinho suave, uma brisa gostosa. Essa qualidade de banana é alta, hein? Pé disso aqui, olha, gente, ó, a natureza é simplesmente maravilhosa. Olha o bruto. Está saindo aqui, a delicadeza
E olha a mãe. E a mãe vai embora. Um dia, não vai demorar muito, esse broto ficará no lugar da mãe, se ninguém tirar ele daqui, logicamente. Ela vai produzir o cacho de banana e ele já vem para fazer o mesmo trabalho, que é muito bonito, por sinal. Olha só o que eu encontrei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, 10 ovos. E do lado, nós temos esses frutos. E na minha região natal eles chamam de arrebenta-boi. Que logicamente, se tem por nome arrebenta-boi, é porque faz mal para o gado. E aqui, quietinho, aquele bezerrinho que eu filmei ali anteriormente. Será que é esse aqui? Ou essa aqui? O filhote daquela vaca? Pode ser. Gracinha, né? E sem querer, andando aqui, descobri onde as galinhas empuleram à noite para dormir. Por conta disso aqui, ó. Elas empuleram aqui. Essas madeiras aqui. Com certeza passa a noite de boa. Protegida, inclusive, de chuva. E é por isso que está desse jeito. E a vaca tá ali, ó, mugindo. Eu ainda acho que aquele bezerrinho ali é dela. Os antigos vão conhecer essa planta aqui, ó. Minha avó, minha mãe fazia vassouras para varrer o quintal dessa planta. Eu não sei se é essa que é a guaxuma ou guanchuma, deve ser sim. Provavelmente é. Eu me lembro que eu cortava para vovó. É, essa aqui mesmo. Para fazer vassoura para varrer quintal. Bom pessoal, nós estamos saindo daqui agora. Ninguém é de ferro. Nós vamos almoçar. Mesmo que fosse de ferro, precisava lubrificar, dar manutenção. Então nós vamos agora pegar um arrozinho nosso. Tem que passar demais, vai bater, vai bater. Estou perdendo ainda, meu Deus, é a embreagem. Chegar naquela cachoeirinha que eu falei pra vocês, que a água vem lá da serra. Olha só que bonitinha que ela é. Eu vou passar, mas dá pra vocês verem. Ela fica aqui, ó. Ela cai aqui, ó. Aí dentro.
Bom, pessoal, chegamos aqui onde eu estou, na casa do meu Zezinho. Madalena tava mexendo na vanzinha lá embaixo, eu vou ter até que tirar de lá, tá num sol que só vendo. Mas deixa eu gravar pra cá, porque lá o vidro embaça, atrapalha. A pista que vai aqui para Pouso Alegre. Bateu no meu braço ali, aí não liga pra isso não, que é o balanço do carro naturalmente. Nossa vanzinha parada, a Madalena tá mexendo lá, fazendo o almoço. E lá vamos nós, para mais um almoço.